Oi, gente, aqui estou eu no Warframe. Aqui está a minha Ivara Prime. Ela está com a Vex Prime aqui. E hoje eu vou mostrar como conseguir o mod mais raro que existe no Warframe. É o Primed Chamber. Agora ele não vai ser tão raro, porque ele retornou. E já vou mostrar e já vou testar aqui a Vex lá no simulacro. É isso aí. Eu vou mostrar como ela tá lá no simulacro. Então, primeiramente eu vou mostrar onde tá pegando o Primed Chamber. Então, quem está onde está, né? O local onde pega o Primed Chamber dessa vez aqui está na Strata Relay na Terra. Quem tem ele pra gente conseguir é o Baron Kitir. Então, será que ele vai trazer de novo? É bem provável que as coisas que ele traz de novo. Mas vai saber quanto tempo para ter a chance de novo de pegar. É provável, mas se não for, aproveite e pegue agora. Vou mostrar como é que tá aqui os requisitos que precisa para ele, tanto Ducati, Creto. Então, também dá para você conseguir com alguém que já pegou também, se você ver esse vídeo depois, né? Tenno, may I extend an invitation to you? My latest collection of choice items from the void is now available for viewing. Então, Baron Kitir tá aqui. Dessa vez no Strata Relay, né? Ele pode mudar o local que ele vem, o que ele traz pra gente, né? Então aqui está, ó. Primed Chamber. 100% de dano no primeiro disparo do carregador. Olha lá, 1 milhão. 1 milhão de crédito e 2.995 ducats. Haja peça Prime. Lixinho para você pegar. Então, não vai faltar da hora que sair esse vídeo aqui, mais ou menos um dia você tem para pegar esse Primed Chamber, hein? Se você ver esse vídeo depois disso daqui, tomara que ele traga de volta. Ou então você vai ter que conseguir com quem pegou extras. Vou entrar aqui no simulacro aqui, vamos dar uma testada como é que tá na arma. Então, no primeiro tiro, no carregador, vai dar 100% de dano, né? Vou mostrar aqui como é que tá ela. Eu regulei ela aqui para combinar com a invisibilidade da Ivara, né? Eu coloquei o Rush aqui para quando ela atirar não alertar os inimigos e fazer ela sair da invisibilidade, né? Então, já coloquei o Primed Chamber aqui. Então, a minha Vex dá 2 tiros. Então vamos testar. O primeiro tiro vai ser com um dano mais 100. O segundo tiro vai ser com um dano menos 100. Então tem inimigo até nível 140, né? Aqui para fogo. Aí, né? Pra ela ficar parado, o inimigo parado. Vou colocar um punhado de Heavy Gunner aqui. Heavy Gunner. Vou colocar aqui 8 dessa daqui. Não, não é 18 não. Caramba, 8. Aí. Vamos simular. Então, instalar. Instalar nível 140. Então, o primeiro tiro vai ser com dano total. Vamos ver se destrói um 140, mas é bem improvável. Então, o primeiro tiro não matou. Vamos ver aqui o segundo tiro. Ó,
Primeiro tiro. Segundo tiro. É, não tá muito boa a minha Vex, não. Tem que melhorar isso. Tentar de novo aqui. Então tá. Tá nível 140. O primeiro tiro. Tiro com um dano mais 100 do Primate Chamber. Olha lá, arrancou um pouquinho a coisa. Aqui é a segunda bala no pente. Sem o dano. Não fez nada dessa vez. É bem aleatório isso. Tem que acertar bem na cabeça. Opa, agora não dá. É muito aleatório isso. Vou tentar mais uma vez. Isso não é um teste muito bom, né? Acho que eu vou chegar mais perto. Minha configuração não tá aquelas coisas, né? Tiro na cabeça. Não dá muito dano, não. Tiro na cabeça. É, tem hora que dá o dobro do dano. Vou tentar de novo, carreguei a arma. Primeiro tiro do pente. Segundo tiro do pente. É, vai dar sorte, né? Se der slash, corte, quase mata. É muito suscetível. São muito suscetíveis a slash. Corte, né? É, eu não sei fazer uma build muito boa pra minha Vector, não. Mas com dois tiros você, na maioria das vezes, mata uma Heavy Gunner. Que acumula danos, né? Ó, tem uma aqui. É que talvez o primeiro tiro tira armadura com corrosivo, né? E o segundo mata. Diretamente o primeiro tiro pode variar. Vou tentar melhorar isso. Então não se esqueça, hein? Você deve ter mais ou menos umas 24 horas para poder pegar o Primate Chamber. Estamos com dano. Dano que estamos aqui. Aqui nós estamos elétrico. O meu Riven aqui é um pouquinho exagerado, né? Só 167% mais dano. É. Tá elétrico, então. Difícil fazer uma combinação aqui muito interessante aqui. Eu não tenho outro Riven de Vex. Então, eu vou colocar um mod aqui, eu acho que não tá aqui, o Hammer Shot já tá aqui. É, eu não sei, pra mim ainda ficou a mesma coisa. Meio complicado. Deixa eu tentar colocar um mod na Ivara aqui, vamos ver se vai dar certo. O que que eu posso tirar daqui? Vou tirar esse rush daqui. Tentar colocar, tem um mod que ajuda mais a sniper. 52% mais dano. Aí. Vamos ver aqui.
Mais dano, hein? 52% mais dano. Vamos ver, agora deve detonar. É, se não acertar o dano que ela aceita ali. Caramba, tô vesgo, hein? Tem hora que dá um daninho absurdo, hein? Tem que dar uma modificada na minha Ivara. Colocar mais uma... uma forma... aura. Acho que forma aura que deve dar... colocar outras auras. E uma forma no slot de... onde eu coloquei o rush ali pra correr mais quando tiver na hora de fugir. É, mas já deu pra ver. Pra mim não deu muita diferença nessa minha configuração. Não sei configurar a minha Vex. Mas isso aí então, fique esperto que o Primed Chamber apareceu no Baru. É muito raro isso. Então, aproveita e pega. Teste nas suas snipers. Mas ele só funciona no primeiro tiro do cartucho, hein? Não é no segundo, no primeiro tiro. Se a sua arma tiver um segundo disparo, o segundo disparo vai ter menos dano. Hã? E eu vou ficando por aqui. Super contente que um punhado de gente vai ter o Primed Chamber. E um punhado de gente que já tinha comprado e pagado super caro já não vai ter mais esse lucro todo que eles tinham com a venda num Primary Chamber. Que agora vai ser difícil pegar um preço alto do jeito que era antes, né? Tinha gente que já vendeu até 100 mil platinos. Ou até mais que isso, porque eu não parei de acompanhar quando passou de 25 mil. E eu vou ficando por aqui. Dá um super like aí. E pega o seu Primary Chamber. Fui!